Fique ligado no futebol. Jorge Mendes ofereceu Rafinha a alguns clubes da Arábia Saudita. O lateral esquerdo Abner do Betis deve se transferir para o Lyon. Os termos pessoais com o brasileiro já estão acertados. Radamel Falcão termina seu vínculo com o Rayo Vallecano e está livre no mercado. Jesus Navas assina contrato vitalício com o Sevilla. O lateral espanhol vai jogar como jogador até 31 de dezembro de 2024 e depois irá ocupar um cargo que deseja dentro do clube para o resto de sua vida. Rui Costa pretende manter Angel Di Maria no Benfica por mais uma temporada. Liverpool pode avançar na contratação de Johan Bakayoko. O PSV exige 50 milhões de euros. O Paris Saint-Germain chega ao princípio de acordo com Lille pela contratação de Leny Yoro por 50 milhões de euros. Ederson Moraes pode sair do Manchester City se chegar uma boa proposta. O Benfica informou a David Neres que não vai sair no mercado de verão e que faz parte dos planos para a temporada 2024-2025. Aston Villa quer contratar o zagueiro Ronald Araújo do Barcelona. Crystal Palace avança nas negociações para contratar Shadi Riad por 18 milhões de euros. O técnico Renato Portaluppi revelou que o Grêmio negocia com Rodrigo Caio, ex-Flamengo, para reforçar o clube. O defensor está sem clube desde sua saída do rubro-negro em dezembro do ano passado. Toni Kroos deixará o Real Madrid no final da temporada e se aposentará do futebol após a Euro 2024. Em fim de contrato com a Adana Demirspor, Balotelli cava vaga no Boca Juniors em live com Agüero.